Por acaso, você tem o sonho de se tornar um pro player no CSGO? Então eu apresento para vocês a plataforma do DreamTeam.gg. A única plataforma que irá te ajudar a achar um time ideal, disputar campeonatos e ganhar dinheiro em premiações. No DreamTeam.gg, além de achar as suas estatísticas individuais no CSGO, você é guiado da melhor forma possível para se tornar um de um pro player. Não perca tempo, entre agora e faça o seu cadastro DreamTeam.gg, o primeiro link da descrição. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E galera, estamos aqui para mais um vídeo de CSGO no canal. E pessoal, é isso mesmo que vocês viram aí no título. Hoje eu estarei ensinando vocês a como conseguir pegar os seus inimigos na smoke, cara. Sério, com essa tática aqui que eu vou ensinar, vocês vão conseguir pegar muitos inimigos na smoke. E galera, pra fazer isso é muito simples. Vocês só precisam baixar aí um programinha chamado Wallhack. Zoeira, galera, só uma piada sem graça mesmo. Não precisa de wallhack não, mas a parada de conseguir varar os inimigos é sério, você vai conseguir varar muitos caras da smoke depois dessas dicas. Mas é verdade, pessoal, hoje eu estarei ensinando aí pra vocês algumas táticas, estarei dando algumas dicas como você vai conseguir alvejar muito mais os seus inimigos nas smokes. São dicas interessantes, são dicas que vão abrir inúmeras portas pra vocês dentro do competitivo. Vale a pena, mano, vale a pena. Queria mostrar pra vocês, galera, que eu troquei a minha Desert Eagle. Agora eu estou com uma Desert Eagle Blaze, né? Eu tinha lá a Dragão com Mítio e eu continuo com ela. A diferença é que eu deixei agora a Blaze para TR e coloquei a Dragão com Mítio para CT. Porque na minha opinião, essas são as duas Desert Eagles mais bonitas do jogo. Então eu peguei as duas, pessoal. Deixei uma para TR e outra para CT, que eu já tava com vontade de ter uma Blaze. Cara, e essa Blaze aqui, mano, tá daorinha, tá com float bom. E mano, se você quer ter a chance de ganhar uma skin, vale lembrar que aqui no canal eu faço um acordo com vocês. Todos os vídeos que batem a meta de 5 mil likes em menos de 24 horas, tem sorteio de uma linda USP Cyrix. E pra participar do sorteio, você só precisa fazer duas coisas bem fáceis. Primeiramente, entrar aí no primeiro link da descrição, que é o link do Dream Team. É um patrocinador do canal, então, manos, eu sempre tento ajudar vocês fazendo esse tipo de sorteio e eu peço a ajuda de cada um de vocês aí que estão vendo esse vídeo cadastrando lá no Dream Team pelo link da descrição. Sério, me ajuda muito. E aí, se você cadastrar no Dream Team pelo link da descrição, tira uma print e me manda lá no Twitter ou no Instagram. Eu estarei fazendo o sorteio só pra quem mandar a print, mostrando lá que cadastrou no Dream Team, demorou? E outro requisito é comentar aqui no vídeo hashtag varado, mano. Comenta aqui hashtag varado, porque daqui 24 horas, se o vídeo tiver com 5 mil likes, eu vou pegar um comentário aleatório, né, que tenha comentado a hashtag varado. Vou ver se o cara registrou lá no Dream Team pelo link da descrição, né. Vou pedir o Twitter do cara, do Instagram, ver se ele mandou lá a print, provando que cadastrou. E caso o escolhido tenha feito tudo isso, ele vai levar uma linda USP Cyrix pra casa. Então, manos, não percam essa oportunidade. O link do Dream Team tá aí na descrição. E é isso aí, galera. Sem mais enrolação, vamos aprender a dar umas varadinhas aí na smoke. Vamos lá, pessoal, estamos aqui na Dust porque eu estarei ensinando pra vocês o primeiro método, né, de como sair varando aí as smokes e pegar a galera. Na verdade, isso daqui não é muito bem um método, é mais um bug. Na verdade, tudo que eu vou mostrar aqui é um bug, apenas um que pode ser considerado um método, e já já eu explico o porquê. Mas vamos lá, o primeiro método é o seguinte, galera. Praticamente todos os mapas tem algum lugar que solta muita poeira quando você atira. Por exemplo, aqui na Dust, essas caixas aqui, elas soltam muita poeira, ó. Todo esse negócio preto, essa fumaça preta, vamos chamar isso de poeira. Beleza? Então sempre que a gente atira, vai soltar muita poeira. Acontece que essa poeira, ela não se esconde na smoke. Então se a gente soltar uma smoke e a gente continuar atirando, ó, dá pra ver a poeira ainda, tá ligado? Mesmo com a smoke, dá pra ver onde tem poeira. O problema, pessoal, é o seguinte: se tiver algum player dentro dessa smoke, a poeira contorna o player. E aí, quem está olhando pra smoke vê claramente que tem alguém lá dentro. Então, não acredita? Eu vou mostrar pra vocês. Ó, vamos colocar um botzinho aqui, beleza? Vamos smocar aqui, ó, o bot. Tá, eu fiz um pouco errado, calma. Galera, pra vocês daqui pode ser uma smoke normal, mas se a gente atirar aqui, ó, deixa eu só acertar onde tem poeira, né, que essa é a parte mais difícil. Ó, aqui, ó, aqui, ó, pessoal, ó, aqui tem poeira, vocês podem ver claramente que o bot tá aqui, mano, contorna, é um negócio de louco, velho. Pode parecer estranho, pessoal, mas é verdade, ó, tá smokado, vamos atirar aqui. Mano, só tem que achar exatamente o lugar que tem a poeira. Aqui, ó, pronto, ó, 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 fica contornado certinho. Aí é só, prum, dá o teco na cabeça. Então tá aqui o primeiro bug. Com certeza existem outros lugares que, mano, dá pra fazer a mesma coisa. Aqui, por exemplo, ó, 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 mano, muito na cara, velho. Aí depois é só dar aqui, eu tinha. Então tá aqui o primeiro método, na verdade, o primeiro bug, pra você conseguir enxergar os seus inimigos atrás da smoke. É história, sua mina escuta a moção da escola. Vamos lá, galera, pra executar esse segundo bug, você precisa
da ajuda de um amigo. Porque pra fazer esse bug, é necessário duas smokes. E não dá para o mesmo player comprar duas smokes no mesmo round dentro do competitivo. Então, você e seu amigo precisam ter uma smoke. E aí, o que, que vai acontecer? Vocês vão smokar o mesmo lugar, só que em tempos diferentes. Então, tipo, vamos supor que tenha um TR aqui no corredor, vai. Tem um TR aqui no corredor. Você vai lá, smoca o corredor. Nossa, essa foi muito atrás, cara. Ó, vamos soltar duas smokes aqui no mesmo lugar. Vamos ver se contorna. Vamos ver se contorna. Aí, ó, tá vendo, pessoal? Contorna, mano. Esse é um bug OP. Vai, tentei de novo, só que agora com dois bonecos. Vamos ver se funciona. Eu acho que vai funcionar, mano. Eu acho que vai funcionar. Não tem um porquê não funcionar. Aí, ó, tá vendo? Tá vendo, ó? Agora é só dar o TKzinho, mano. OP demais, cara, OP demais. Vocês podem achar difícil, meio complicado, mas não. Até porque você quase sempre tá junto com algum outro player no bomb. Então você combina com ele, tipo, mano, chega lá e já smoke ali no corredor. E aí os dois fazem a smoke. Só que a smoke tem que ser mais ou menos no mesmo lugar, né? Não pode ser que nem essa aqui que eu fiz. Galera, o terceiro bug, você precisa se aproveitar de uma posição específica que eu estarei mostrando em dois mapas. Primeiro aqui na Mirage, que é na posição do rato, ó. Aqui no rato tem uma mancha que, mano, isso aqui me parece uma mancha de óleo, uma mancha de poeira, não sei. Mas vamos supor que você faça uma smoke aqui e o CT, ele tente avançar rato, não sei. Vamos supor que eu seja TR e o CT tente avançar rato. Faz uma smoke, ó, bem em cima dessa poeira. Deixa eu colocar aqui um bot antes, só pra usar como exemplo, ó. Tem um CTzão. Bem, você vai fazer a smoke aqui e caso ele pense em passar em cima dessa poeira, você consegue ver o pé dele, mano. Ali deu pra ver uma hora, agora não sei o que aconteceu que não dá mais pra ver. Tentar jogar uma smoke um pouco mais pra trás e ver se vai. Ah, tem que ser a smoke mais pra trás, pessoal. Então faz uma smoke bem lá atrás e, mano, bem no finalzinho da poeira, lá na parte de trás. E se o cara pisar em cima dela, você já vê ele. O cara vai até te chamar de wall se você dar uma... Quer outra na cara, quer outra na cara. Galera, o outro lugar que eu conheço que dá pra fazer esse bug é aqui na Overpass, aqui na liga. Bem, tem essa grade aqui, uma grade bem sinistra, cheia de, sei lá, papel toalha lá dentro. Enfim, a ideia, galera, é que vocês façam uma smoke mais ou menos, né? Se vocês forem CT, por exemplo, vocês conseguirem dominar aqui essa parte, a ideia é que vocês façam uma smoke pouco antes dessa parada aqui. Faz uma smoke mais ou menos, ó, por aqui. E aí vamos supor que, sei lá, o cara atravessa a smoke. Então vamos colocar um bot aqui, ó. O cara pensou em atravessar a smoke tá ali. Então, ó, vamos supor que a smoke seja mais ou menos por aqui, pessoal, e o boneco pense em atravessar. Vai chegar uma hora aqui, ó, ele vai cobrir a grade, porque a grade buga na smoke, e aí você vai ver o corpo dele aqui. E aí, mano, é só dar bala na cabeça. Esse bug já existe há muito tempo, então sempre quando você for um TR, que você descer aqui e, mano, ativar uma smoke aqui, desconfia, cara, desconfia. Não vai atravessar, não. Tenta dar umas varadinhas, tá ligado? Fica varando. Pode ver se você pega algum espertinho. Mas qualquer smoke aqui é perigosa, é muito perigosa. Então vamos lá, galera, estou aqui na Mirage agora para mostrar o quarto e último método. E esse não é bug, esse é sim um método. Porque na teoria, isso aconteceria também na vida real. É meio estranho de pensar, mas vocês vão entender. E prestem muita atenção, porque esse é talvez o método mais OP de todos, cara. Sério, me parece ser o método mais OP de todos. Que é onde você trabalha com as luzes que tem pelo mapa. Todo mapa tem muita luz e você precisa aproveitar essas luzes junto com as suas smokes. Eu vou explicar como. Bem, antigamente, na Mirage antiga, né, antes da Mirage atualizar, tinha uma luz aqui na caverna. E essa luz dava pra, mano, abusar muito desse método. Agora não tem como mais. Porém, ainda tem outras luzes, como por exemplo aqui no palácio. E essa eu utilizo bastante, mano. Ó, o palácio é cheio dessas luzes aqui, ó. É cheio. Tem um monte de luz. Vamos supor que eu esteja nessa posição, eu consigo ver aquela luz, tá certo? Se tiver uma smoke aqui, por exemplo, eu continuo conseguindo ver aquela luz. A luz atravessa a fumaça. Até aí, ok. Porém, pessoal, porém, se tiver alguém na frente dessa luz, se tiver alguém no caminho dessa luz, a luz meio que tampa. Quer ver? Ó, vou adicionar um bot. Ó, tem um bot aqui. E na teoria, ó, o bot ele tampa a luz. Então, deixa eu colocar smoke. Não tem mais luz. Ah, pelo menos, na verdade até tem, mas é bem menos. Então, na teoria, eu sei que tem um bot por ali. Como você pode usar isso de vantagem pra você? Eu já usei uma vez, que foi o seguinte, eu tava tentando guardar uma arma aqui no palácio, e eu percebi que os caras começaram a rushar em mim. Aí eu matei um e saí correndo, porque os caras estavam vindo com tudo. Aí eu cheguei aqui, fiz uma smoke exatamente nessa posição e fiquei marcando. Quando eu vi que aquela luz apagou, eu comecei a atirar. E aí eu acabei matando o cara. Ele inclusive até me chamou de hacker, mas é tudo
estratégia, cara. Tá correndo com tudo, faz uma smoke aqui, o cara tá rushando em você, ali tá a luz. Aí você vê que, mano, a luz apaga, apagou, é porque tem alguma coisa na frente. Então, vamos atirar pra ver se... É, tinha alguma coisa na frente. Vamos ver se eu acho algum outro lugar aqui no mapa que, mano, dê pra fazer a mesma coisa. Aqui, ó, galera, aqui tá uma posição legal, mano, muito legal mesmo. Porque, ó, aqui nessa posição eu consigo ver aquela luz. Se eu colocar uma smoke aqui, eu com certeza continuo vendo aquela luz. Mas vamos supor que os TRs estejam rushando e tem uma smoke aqui... Mano, é só eu ver. Ó, agora não tem mais luz. A hora que a luz apagar, é só meter bala, velho. É só meter a bala aqui. Você vai pegar pelo menos um. Pelo menos um você pega. Mas tem que estar aqui embaixo, pessoal. Porque daqui de cima já não dá pra ver mais a luz. Eu sei que na Twin, pessoal, tem muita posição que dá pra tirar proveito dessas luzes junto com o smoke. Aqui na Mirage tem algumas. Você tem que, mano, entrar no mapa que você joga mais e começar a estudar algumas posições legais. Que tenham luz no caminho, aí onde você pode fazer uma smoke, mano. É tudo estudo. Eu espero que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo, pessoal. Mostrando alguns bugs, né, algumas jogadas legais, algumas jogadas interessantes. Lembrando que tá rolando o sorteio, mas o sorteio só acontece se o vídeo bater 5 mil likes em menos de 24 horas, então deixa o like. E, mano, se você for novo, se inscreva no canal porque me ajuda muito, sério. Dá uma força aí pra mim, a minha meta é chegar a 200 mil inscritos até o final do ano, então me ajudem a bater essa meta, mano, sério, na moral. Dá pra chegar, velho, dá pra chegar, mas eu preciso aí que todo mundo se inscreva, todo mundo mande o canal pra pelo menos um amigo, porque aí a gente consegue acelerar tudo. E é isso aí, pessoal, eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!